Romanos, versículo 1 em diante, diz assim a palavra de Deus: recomendo que o Senhor espere, nossa irmã, a qual serve na igreja que está em Cesareia, para que a recebais do Senhor, como convém aos santos, e ajudeis em qualquer coisa que te possa necessitar. Porque tenho hospedado a uns, como também a mim mesmo. Saudai a Priscila e a Ágaba, meus cooperadores em Cristo Jesus, os quais pela minha vida expuseram a sua cabeça. Porque não só eu lhes agradeço, mas também todas as igrejas dos gentios. Saudai também a igreja que está em sua casa. Saudai a igreja do meu amado, que as primícias da Ásia em Cristo. Saudai a Maria, que trabalhou muito por nós. Saudai a Antônio e a Júlia, meus parentes e meus companheiros na prisão, os quais se distinguiram entre os apóstolos e que foram antes de mim em Cristo. Saudai o Diácono, meu amado no Senhor. Saudai o Urbano, nosso cooperador em Cristo, e a Estax, meu amado. Eu vou ler até o 10. Saudai a Pérez, aprovado em Cristo. Saudai aos da família de Aristóbulo. Posso ouvir a minha igreja? Amém. Eu fiz a menção da nossa irmã Félia, porque ela foi muito importante. Até acredita-se que ela foi a portadora. O apóstolo Paulo ditou esse livro de Romanos, é um tratado da teologia, do cristianismo, é um dos maiores tratados das cartas paulinas, e ele ditou, peço que escriba a Bíblia do Novo, escreveu. E acredita-se que a irmã Félia, que morava em Cesareia, 10 quilômetros aproximadamente do centro de Corinto, porque foi de Corinto que Paulo escreveu aos Romanos, acredita-se que ela que veio com a carta a Roma, para que fosse lida. Mas na verdade eu gostaria de me deter sobre o seguinte tema: o que precisamos ser para ser aprovados em Cristo? Se o irmão quiser baixar um pouquinho, não tem problema, viu, irmão? Bom, Valdemar, o irmão pode baixar um pouquinho, parece que está dando uma pequena microfone, tá bom? O que precisamos ser, irmãos? Porque aqui nós vemos que Paulo está se dirigindo a uma missão muito importante a vários irmãos que não são citados em nenhuma outra parte do Novo Testamento. Se nós pararmos para pensar aqui, tirando a questão de Priscila, Áquila e alguns outros aqui, nós não temos mais nenhuma citação. Pessoas que foram citadas em outras partes, até mesmo no livro de Atos. E eu vejo que é muito importante lembrar que dentro do reino de Deus, Deus sempre coloca pessoas que nos ajudam grandemente na sua obra, meus irmãos. Deus sempre coloca pessoas que muitas vezes não são tão notáveis, não são tão visibilidade sobre elas vistas. Mas é exemplo aqui de um agradecimento que Paulo vem fazendo a vários irmãos que o ajudaram. E eu vejo que sobre esse Apéres, que está no versículo 10, saudai a Apéres, aprovado em Cristo. Essa palavra me chamou a atenção, porque para cada um, ele destaca um ponto positivo, uma boa obra. Mas para esse homem, que era um nome comum grego, não temos muitas informações sobre Apéres, o seu ministério, a sua trajetória, a sua carreira, mas sabemos que era um nome comum entre os gregos, e também sabemos através de uma informação que ele havia se destacado por meio da tribulação, mas havia se permanecido fiel. E o apóstolo Paulo, ao se referir a ele, ele diz: saudai Apéres.
aprovado em Cristo. E eu fico pensando, irmãos, que o grande ensino dessa parte, desse capítulo, desse texto de agradecimento, é que dentro do reino de Deus existem diversas pessoas que muitas vezes elas não serão tão vistas, elas não serão tão apresentadas no público, muitos não terão a oportunidade de serem pessoas que tenham notoriedade, mas que o importante de tudo é nós lembrarmos que Deus, Ele conhece a cada um em particular, graças a Deus, que Ele sabe da obra de cada um, que Ele tem cada um de uma forma peculiar e que cada um tem o seu grande valor dentro do reino de Deus. Você crê que o seu valor é grande dentro do reino de Deus? Não importa o cargo que o irmão exerce na igreja, se é o pastor tem suas atribuições, o evangelista, o mestre, o doutor, o apóstolo e assim por diante. E essa palavra que o Senhor Jesus coloca no meu coração, e aprendendo, que nem eu disse agora, não podemos extrair tantas lições sobre a Pérez, mas podemos sim abrir aqui um leque e direcionar a mensagem para aquele que foi o maior exemplo de homem aprovado entre nós. Atos capítulo 2, dando uma discorrida, vamos aqui caminhar sobre essa pessoa tão maravilhosa, que dele sim nós tiraremos vários exemplos, porque tratando-se do tema dessa mensagem, o que precisamos ser para ser aprovados por Deus, pastor Alcides? O que Deus espera de nós para nós sermos aprovados, irmãos? Nós vamos aqui hoje aprender que ser aprovado por Deus é a maior vitória na vida de um obreiro, meu amado irmão. Atos capítulo 2, versículo 22, o apóstolo Pedro está, depois da descida do Espírito Santo, do cumprimento da promessa, está se dirigindo ao auditório dos irmãos de Deus, dizendo assim, Atos 2, 22, varões israelitas, escutai estas palavras, a Jesus Nazareno, varão aprovado por quem, igreja? Aprovado por Deus, olha que maravilha. Entre vós, com maravilhas, prodígios e sinais que Deus por ele fez no meio de vós, como vós mesmos bem sabeis, a este que nos foi entregue pelo determinado conselho e presciência de Deus, tomando vós o crucificastes e matastes pelas mãos de injustos. Amém, meus irmãos? Nós temos aqui Pedro trazendo um sermão após o cumprimento da promessa, que aquilo havia se cumprido, porque Joel havia profetizado que nos últimos dias haveria a descida, o cumprimento da vinda do Espírito Santo, mas que também o Senhor Jesus havia prometido que ele enviaria. E ele está dizendo no seu auditório que Jesus, apesar de ter sido rejeitado, apesar de ter sido desprezado, apesar dos seus conterrâneos, dos seus compatriotas, os seus irmãos de sangue, não aceitaram a ele, não receberam, não abraçaram, não creram, mas Deus o aprovou, aleluia. Deus confirmou a sua vida. Eu trago nessa manhã então uma palavra dizendo que a maior conquista de um homem, a maior conquista de um cristão, de um obreiro, é ser aprovado aos olhos de Deus, meu irmão. Quando Deus olha do céu para você e fala, você me agrada, você é alguém que eu tenho aprovado, você pode se alegrar, porque isso é a nossa maior vitória, glória a Deus. O apóstolo Paulo diz em 2 Coríntios 10, 18, que não é aprovado quem a si mesmo se louva, mas sim a quem o Senhor louva. Está escrito? Não é aprovado, 2 Coríntios 10, 18, quem a si mesmo se louva, mas sim quem o Senhor louva. Por que, irmãos? Porque quando é Deus que está falando ao meu respeito e ao meu respeito,
cantando meu pai. Nós vemos que ninguém recebe o título de aprovado. Alguém recebe o título de aprovado? Não. Para se receber o título de aprovado, é necessário que a pessoa preencha a vários requisitos. Em qualquer segmento, a pessoa precisa passar por vários testes, situações, análises, etc. A pessoa fica debaixo de uma vistoria. E eu vejo que nós aprendemos, irmãos, que não existe nada melhor. Eu não sei se vocês têm esse sentimento também. Não existe nada melhor na vida do que ouvir essa palavra aprovada. Não tem nada melhor. Irmão, quantos aqui não se lembram da escola que nós estudamos? O ano inteiro. Chegava no fim do ano, né? O boletim informativo, aprovado. Quando eu via isso, eu fiz minha habilitação, aquela aula, né? A baliza, subida, seta, cinto de segurança, todo mundo aqui fez isso. E aí eu, na hora de pegar lá a informação, aprovado. Ô, pastor Leandro, fala a verdade. E no ministério, meu irmão? Eu não sei se os obreiros se lembram, agora. Nós temos um privilégio, né? Nós temos indicado para ser presbíteros, diáconos, evangelistas. E o pastor Fábio, o presidente, ele analisa aquela ficha e vê se a pessoa está dentro dos requisitos ministeriais, junto com a diretoria, e ele já escreve aprovado. E aí nós sabemos, né, a gente não cobrou, foi aprovado. Mas se ele não foi aprovado, a gente avisa, fala, não, vamos desmista. O homem é batizado com o Espírito Santo. Aqui no espaço de casado, não colocou por não é casado, não é esposo, não é de uva, ele falou assim, ah, o pastor quer saber. Mas eu me lembro que no tempo do pastor Alfredo, ele ficava sabendo na hora. Na hora. Eu me lembro, eu fui consagrado a presbítero em 2002. E lotado aqui as galerias, as famílias, e todo mundo na expectativa. E parecia aquela chamada da lista de Esdras. Sabe aqueles sacerdotes que vieram no exílio? E todo mundo querendo saber se o nome estava na lista. E eu me lembro que para presbítero em 2002, foi evangelista em 2004. Aí o pastor Apolônio em 2004 falou: irmãos, não fique triste, porque teve muitos evangelistas e pastores que o pastor Alfredo só colocou um X, reprovado, meu Deus. E os obreiros tudo esperando. E na hora não chamava o nome, as famílias também aqui esperando. De certa forma era uma frustração, porque a pessoa acreditava que ia ser chamado no dia, e naquele dia já não era. Nós entendíamos que não era a vontade de Deus, que nós tínhamos que respeitar, e respeitamos sempre o nosso presidente, como respeitamos esse que Deus tem colocado para nos presidir. Mas era uma expectativa, irmão. Mas a maior alegria, eu me lembro quando vem jovenzinho, 27 anos, daquela galeria. E o pastor Antônio Luciano, a gente veio para o chão do meu nome e falou: Jesus, a sua misericórdia é grande, isso não é nosso merecimento, mas o Senhor é misericordioso e eu só quero te servir com mais fidelidade, glória a Deus. Porque, irmãos, o que nós estamos precisando nesses últimos dias é de procurar analisarmos melhor termos essa visão. A visão de agradar os olhos de Deus. E muitas vezes as pessoas não estão vendo você no particular, não vê você na madrugada chorando, não vê você suportando, não vê você fechando a boca para não falar a Bíblia, às vezes dá vontade de falar e tomar certas medidas. Mas quando você vai para o joelho, derrama a tua alma perante o Senhor, Deus está te aprovando na presença dele. Aprovado. 1 Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 3 e 4. Olha que interessante, quando ele fala aqui para a igreja de Tessalônica, em 1 Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 3, e versículo 4. Porque a nossa exortação não foi com engano, nem com indícia e nem com falsidade.
final do mês. Mas como fomos aprovados de Deus para que o Evangelho nos fosse confiado, assim falamos, não como para agradar os homens, mas a Deus, que prova o nosso coração. Posso ouvir amém, irmãos? Irmãos, o perfil de um obreiro aprovado é estar em sintonia com o Espírito Santo de Deus, é estar sensível ao que Deus está mandando falar com base na sua palavra para a igreja. E nós temos dentro dessa visão que o maior exemplo, irmãos, o maior exemplo de alguém aprovado foi o Senhor Jesus Cristo. E o que ele fez para nos dar exemplo de aprovados? Nós vemos no Evangelho que Marcos escreveu. Cada evangelista teve uma proposta, Mateus teve uma proposta, Marcos teve uma, todos tinham o mesmo propósito, mas as finalidades deles, cada um tinha algo em particular. E eu lembro que no Evangelho de Marcos, Jesus é apresentado como um incansável servo de Deus e dos homens. Constantemente, Marcos, ele nos apresenta esse lado de servo de Jesus. E eu estive pensando que nesse tempo tão concorrido, de tantos pregadores top, pregadores estrelas, que nós, para às vezes, temos que ouvir algum deles, não tem condições pessoalmente, porque eles são blindados. Eles andam dentro de uma redoma que não tem condições de ter acesso, são inacessíveis. E eu olho agora para Marcos, e eu lembro de Paulo de Filipenses, capítulo 2, versículo 5. Se queremos ser aprovados por Deus, não podemos deixar de ter essa característica. Servo, Deus não está procurando estrelas, Deus não está procurando artistas, Deus não está procurando estrelas hollywoodianas. Fazendo a obra, Marcos capítulo 9, versículo 35. Os
discípulos estavam discutindo entre si. Sabe para quê, pastor Evair? Sabe qual era a discussão? Sabe qual era o tema da discussão, pastor Evair? Quem aqui é o maior? Eles tinham que estar preocupados de curar, de orar pelos enfermos, aprender com o mestre, mas aí lá está em Marcos. Sabe que interessante? Estamos falando em Marcos, capítulo 9, irmão. Olha que interessante, tanta preocupação para se ter na igreja, e tem gente que está preocupado com quem é o maior. Quem é o melhor pregador de vida? Será aí por quê? Mas será que é isso que Deus está preocupado? Será que Deus está preocupado de saber quem é o melhor e o maior, o mais bambambam? Irmão, essa não é a preocupação de Deus. A preocupação de Deus é nos usar para ganhar almas para o seu reino. Versículo de número 35 nos mostra aí esse ensinamento maravilhoso, que e chegou a Cafarnaum, o 33, Marcos 9, 33, e entrando em casa perguntou-lhes, Jesus perguntou, o que vocês estavam discutindo pelo caminho? Ele queria saber, vocês estavam discutindo, e eu quero saber, o que vocês estavam discutindo? Mas eles calaram-se, porque pelo caminho tinham disputado entre si quem era o maior. Olha o que Jesus diz aqui. E ele, assentando-se, chamou os doze e disse-lhes: se alguém quiser ser o primeiro, será o último de todos e servo de todos. Olha que profundo. E lançando mão de uma criança, pô-la no meio deles e tomando nos seus braços, disse-lhes: qualquer que receber uma dessas crianças em meu nome, a mim recebe. E qualquer que a mim recebe, recebe a quem me enviou. Quem pode glorificar a Deus nessa manhã? Quem é o maior? Quem é o maior? Eu sou o melhor, eu sou o maior, eu sou o mais bom. E Jesus, vocês estão equivocados. Olha, é tão interessante que Marcos capítulo 10, versículo 35, só virar uma página. Dois discípulos, filhos de Zebedeu, de grande destaque do vínculo íntimo de Jesus, pergunta, olha que interessante, e aproximaram-se dele, Tiago e João, filhos de Zebedeu, dizendo: mestre, queremos que nos faça o que pedimos. E ele disse: que queres que vos faça? Olha o pedido, irmãos. E eles disseram: concede-nos que na tua glória nos assentemos, o meu irmão à direita e eu à esquerda. Olha que pedido. Aí Jesus disse o seguinte: vocês não sabem o que vocês pedem. Podeis vós beber o cálice que eu bebo e ser batizado com o batismo que eu sou batizado? E sabe o que eles disseram? Podemos? Podemos? Claro que podemos. Jesus disse: em verdade vós bebereis o cálice que eu beberei, que eu bebo, e sereis batizados com o batismo com que eu sou batizado. Mas ao sentar-se à minha direita ou à minha esquerda, não pertence concedê-lo, mas isso é para aqueles que está reservado. Aí Jesus, chamando assim, disse: sabeis que os que julgam ser príncipes agentes, os governadores delas se assenhoriam, e os seus grandes usam autoridade sobre elas. Mas entre vós não será assim. Antes, qualquer que entre vós quiser ser grande, será o servo. Oh, glória! E qualquer que entre vós quiser ser o primeiro, será o servo de todos. Porque o Filho do Homem também não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. Deus está procurando isso nas nossas vidas. Nós temos que continuar crendo que o Senhor nos chamou para ser aprovado. Mas um perfil de um obreiro para ficar aprovado é ser servo. Servo do Deus Altíssimo. Quem quer ser servo do Deus Altíssimo de verdade? Meus irmãos, é interessante que Jesus fez um papel que ele fez. A humilhação que ele passou, a sua vida de humildade, de lavar os pés de todos os discípulos, inclusive de Judas. O trabalho de lavar.
pés era do escravo de menor escalão de dentro da casa. Era um trabalho de uma pessoa que era um empregado, um empregado, um empregado. Mas ele vai lá, pega uma bacia, uma toalha e começa a lavar os pés de um por um, inclusive o de Judas. Ele podia pular o pé de Judas e falar: você é pé de traidor, eu não lavo o pé de traidor. Mas não, ele lavou também. Irmãos, eu fico admirado ao ver também, eu sou um amante das escrituras e gosto de ler as cartas apostólicas. Vocês já pararam para pensar como cada apóstolo se apresenta? Vocês se lembram de Tiago? Quem era Tiago? Tiago era irmão de quem? Escreveu a epístola? Irmão de Jesus. Ele era irmão do mestre. E sabe como ele começa a sua epístola? Tiago, servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo, igreja. Ele não começa a ser epístola: Tiago, irmão de Jesus e o bispo de Jerusalém, que ele era o pastor de Jerusalém, o líder. E vocês que ouçam essa carta, porque eu sou irmão do mestre, hein? Mas não, ele começa de uma forma humilde: Tiago, servo de Deus, servo do Senhor Jesus Cristo, as 12 tribos dispersas, saúde. E Judas? Quem era Judas? O escritor da carta antes do livro de Apocalipse. Era irmão de quem? De Jesus. E sabe como ele começa a sua carta? Judas, servo de Jesus Cristo, irmão de Tiago. Eu sou irmão de Tiago, mas de Jesus, o meu irmão, que eu poderia dizer que é meu irmão também. Eu sou servo dele, porque ele apareceu para mim, ele trouxe a sua presença, ele me atraiu, e eu não vejo outro título. Eu sou servo de Jesus Cristo. Deus foi confundido. No meio de tanto rótulo, de tanta prepotência, de tanta carteira, de tanta credencial, é bacharel em divindade, é PhD em teologia, é arcanjo, é querubim, é serafim, é tanto título que os homens estão procurando, e Deus só está procurando uma postura: servo, servo. Na primeira epístola ele escreve: desde o apóstolo de Jesus Cristo, ele se fala da igreja. Mas é interessante que na segunda, eu não sei se ele escreve só um pouquinho, não sei. Mas sabe o que ele escreve na segunda? Não tem nem mostrar nenhum. Desde o apóstolo de Jesus Cristo, ele é mesmo. Mas na segunda, sabe como ele começa? Na segunda, na primeira, ele fala de cara: Pedro, apóstolo. Na segunda, ele começa: Pedro, servo e apóstolo de Jesus Cristo. Pedro, servo e apóstolo, na segunda carta. E eu fico vendo como escreveram para Filemão: Paulo, escravo de Jesus Cristo, meu irmão. Ele escreve a Tito: Paulo, servo de Deus, vai ser apóstolo de Jesus Cristo. Paulo, servo de Jesus Cristo, chamado para apóstolo, separado para o Evangelho de Deus. Olha que coisa maravilhosa. O que nós estamos aprendendo, irmão, é que as estrelas hoje, elas querem ofuscar o brilho da estrela maior. Mas sabe por que eu amo o ministério? Que eu sou filho, o ministério que eu sou criado, que eu aprendi nessa casa e quero permanecer a Deus nos dias finais, até o arrebatamento da igreja. É porque aqui ainda a estrela maior brilha. Aqui ainda tem primazia santa, barraca de Deus. Aqui eu consigo conversar com os meus companheiros pregadores. Eu tenho acesso ao meu presidente, aos meus presidentes, aos meus líderes. Agora não é aquela questão de pessoas privadas. Fala com a minha secretária, eu quero uma entrevista comigo. Paga um cachê de 5 mil que eu posso ver se eu posso atender a minha agenda. Negativo, meu irmão. Dentro da palavra que eu estou pregando, se queremos ser aprovado, temos que continuar servindo a Cristo de todo o nosso coração. E é interessante que lá em Mateus capítulo 24, versículo 45, Jesus diz assim: ó, quem é, pois, o servo fiel e prudente
crente, a quem o Senhor constituiu sobre a sua casa para dar sustento ao seu templo. Ele faz pergunta, mas ele mesmo já coloca que o servo dele tem que ser fiel, tem que ser prudente. E eu faço uma pergunta: quem que constituiu o servo dentro da casa, igreja? Foi o? Foi o Senhor. E a casa é de quem? E o alimento, que é a palavra, sustenta de quem? Então é só buscar dele porque ele tem para dar. É só falar com o povo, meu irmão. Irmãos, aí no mesmo texto, Jesus fala de servos espancadores. Vamos lá, Mateus 24:45. Ele fala lá: mas se aquele servo começar a achar que é o tal, batendo tudo e para quem quebrando sou eu, aqui eu sou a autoridade, ninguém me crê. Está aí, irmão, está na palavra. Esse pastor diz assim: aqui eu sou autoridade. Eles deveriam dizer assim: aqui eu sou uma precariedade. Está vendo aí? Está certo. É o que nós estamos aprendendo. Capítulo 24, versículo 47. Bem-aventurado aquele servo a quem o Senhor, quando vier, achar servido assim. Em verdade vos digo que porá sobre todos os seus bens. Porém, se aquele mau servo disser consigo: o meu Senhor tarde virá, e começar a espancar os seus conservos, e a comer e a beber com os bêbados, postura de desequilíbrio, postura de falta de controle, virá o Senhor daquele servo num dia em que o não espera e a hora que ele não sabe, e separá-lo-á e destinará sua parte com os hipócritas. Ali haverá ranger e prantos de dente. Pranto e ranger de dentes. Posso ouvir amém da igreja? Irmãos, a maior vitória para nós é procurar seguir o exemplo de Jesus, irmãos. E é interessante que, para sermos aprovados igual o mestre foi, precisamos superar muitas coisas que ele superou. Vocês se lembram o que Jesus precisou superar para ser aprovado? Lembra de blasfêmia? Diz a palavra no Evangelho de Marcos mesmo, que os homens diziam, os fariseus, os escribas, que ele expulsava demônio. Por quê? Por Beelzebú, príncipe dos demônios, porque eles acreditavam que Jesus tinha demônio e havia uma aliança. Como ele tinha demônio, os demônios entravam em concordância para sair, para ir embora. Olha outra coisa, disse Paulo em Romanos capítulo 15, versículo 3: sobre mim caíram as injúrias dos que me injuriavam. Ele precisou superar blasfêmia, ele precisou superar injúria, ele precisou superar provocações. Mateus 27, 39 e 40, ele está pregado na cruz, pregado. E os homens passavam embaixo da cruz e faziam assim, ó: você salvou tantos, salva-te a ti mesmo, desce na cruz, olha a minha afronta. Ele precisou superar traição. João, no capítulo 12, versículo 6, está escrito que Judas detinha a bolsa. E João disse que ele era ladrão, porque ele pegava o que ali se colocava. Isso é muito forte. E orando a Deus, preparando essa palavra, esse estudo, eu fiquei pensando, falei: meu Deus, será que Jesus sabia que Judas era ladrão, pastor? Sabia, irmão. Mas durante 3 anos estava dando chances para ele se converter. E sabe de uma outra realidade? Na ceia, vocês sabiam que o bocado molhado só era dado no convidado de honra? O bocado molhado, conforme está escrito em João 13:26, Jesus pega, porque João pergunta para ele quem o há de trair, e ele
fala, aquele que eu der um bocado molhado. Fazendo um estudo nas nossas Bíblias, elas dizem que era um costume judaico da época convidar uma pessoa de honra e dar um bocado molhado para a pessoa de honra. Sabe o que isso significa? Na ceia, Judas era um convidado de honra. Já não era mais um apóstolo, era um traidor que estava ali e deu lugar para o diabo, mas Jesus convidou ele para ser honrado e ainda havia chance de ele se salvar. Irmão, se traíram Jesus, se blasfemaram de Jesus, se injuriaram Jesus, provocaram Jesus, meu irmão, eu não sou melhor do que Jesus. Ninguém aqui é melhor do que Jesus. E eu digo mais, Jesus superou até a interpretação errada sobre a sua missão. Porque no caminho de Emaús, dois discípulos iam conversando, e no caminho quem se apresenta no meio da conversa? Ele mesmo. E ele pergunta, que palavras são essas que pelo caminho vocês estão trocando? Acerca de Jesus, varão poderoso em obras, profeta. Mas nós começaram, olha que interessante, começaram a pregar de Jesus para o próprio Jesus, irmão. Começaram a falar de Jesus para Jesus. Você é peregrino aqui? Você não sabe o que está acontecendo em Jerusalém? E Jesus, o que fazer? Ele sabia. Não, fala o que está acontecendo. Nós pensamos que fosse ele que nos livraria do poder romano. Nós pensamos que fosse ele que nos redimiria do poder de Roma. E Jesus falou, vocês são necios e tardos de coração. Se cumpriu na vida dele o que foi dito por Moisés, pelos profetas das Escrituras, que convinha que ele padecesse, mas que ressuscitaria ao terceiro dia. Irmão amado, várias vezes conclamaram Jesus rei. Você sabia disso? Várias vezes quiseram colocar ele como rei. Até na cruz dele colocaram a inscrição rei dos judeus, mas ele disse, eu não vim para isso. Até o seu grande amigo João Batista, meu irmão, aquele que há de vir após mim é mais poderoso do que eu não sou digno de ser desatar as correias das alfaias. Eu vos batizo com água, eu batizar com o Espírito Santo com fogo. Jesus foi ser batizado e falou, eu que preciso ser batizado. Jesus estava no meio do auditório, sua oração pública no batismo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Mas João é preso. João está no cárcere solitário. E João manda uma pergunta para os seus discípulos. Vão lá. E perguntem para ele. É você mesmo aquele que nós esperamos? Aquele de quem nós esperamos? Ou devemos esperar outro? Irmão, o que aconteceu com João? Mas João não falou que era ele o Cordeiro? João não falou que era ele o que batiza com o Espírito Santo e com fogo? Mas agora João está num cárcere solitário. João está preso, prestes a morrer. E vem a dúvida no coração, será que ele vai me salvar? Será que ele é a pá mesmo que tira a sujeira? Eu estou precisando de libertação. E Jesus é tão maravilhoso, irmão, que quando vieram perguntar isso para Jesus, Jesus poderia ter se ofendido. Falou, o que é isso? João está louco? João falou sobre mim, que eu sou o Salvador, que eu sou o Messias, agora está mandando perguntar se é mesmo. Jesus falou, João é um homem honrado. Olha que bonito o papel de Jesus. Jesus entendeu a fraqueza de João. Glória a Deus. Ele entende a tua e a minha fraqueza, ó Deus. Ele entende a nossa limitação, meus amados irmãos. Ele sabe que nós não temos condições de nós mesmos de ser alguma coisa. Por isso que nós precisamos dele. E ele não respondeu com palavra, não. Ele falou para os discípulos, vão e diga para João. Os cegos veem, os coxos andam, os surdos ouvem, os demônios saem das pessoas, aos pobres é pregado o reino de Deus. Ó, não fala nada de palavra, só fala para João que o Messias veio para fazer, eu estou fazendo. Fala para ele que eu sou aquele que estou fazendo a obra que o Pai colocou. Oh, meu irmão, Jesus sabia muito bem qual era a sua missão e o seu propósito era agradar ao Pai. Não vamos nos iludir, irmão, sobre o que as pessoas acham a nosso respeito. E eu me embriagado pela fama, ou me embriagado pelo mar, pela bajulação, pelo paparico. Você
e que pareça a palavra da verdade. Não vamos nos iludir, sabe por quê? Compararam Jesus com João Batista. O que dizem os homens que eu sou? João Batista. Outros dizem que tu és Elias. E outros Jeremias. Só gente de ponta. E Jesus não se iludiu com isso. Outro detalhe. Jesus falou: essa geração aqui é tão má que ninguém dá mão para eles. Veio João Batista pregando no deserto e disseram que João tinha o quê? João é endemoniado. E veio jejuando, veio pregando, João é endemoniado. Veio o filho do homem comendo e bebendo, disseram: esse é comilão e beberão. Sabe o que Jesus disse? Para vocês ninguém nunca está bom. Para vocês não tem gente boa. E é assim o que nós temos aprendido. Para algumas pessoas ninguém nunca está bom, ninguém nunca presta, ninguém nunca te vê. Mas não tem problema, não vamos cair nessa provocação, porque o tema da pregação dessa manhã é qual? Eu quero ser aprovado por Deus. Eu preciso ser aprovado por Deus. Eu sou trabalho de Deus. Eu quero chamar a atenção de Deus. Eu quero que Deus olhe no céu e fale: você mesmo, você que crédito, vem que você pode se chegar, que eu ouço a tua voz. Aleluia. Estamos finalizando. Jesus nunca baseou seu ministério naquilo que os homens pensavam a seu respeito, mas em tudo ele foi obediente ao Pai e cumpriu a sua missão para ser aprovado por Deus. Aleluia! Jesus, irmão, superou também, sabe quem? Satanás, que quis colocar a dúvida dele. No batismo, Deus disse: este é o meu filho, em quem me comprazo. E quando Jesus foi para o deserto, o que Satanás disse para ele? Se tu és quem? Mas peraí, quem que tinha falado que ele era filho? O Pai. E agora o inimigo: se tu és o filho, manda que essas pedras se transformem em pão. Se tu és o filho, joga-te daqui de cima para baixo, que está escrito que aos teus anjos dará ordem ao meu respeito. Vem, me adora, prostrado, me adora. Irmão, olha a estratégia do diabo. Existem muitos obreiros que se perdem no meio da trajetória, sabe por quê? Porque ele começa a se perder no que as pessoas pensam dele. Ah, mas será que eu sou chamado para ser pastor mesmo? Mas será que o pastor Alcides não errou, não? Será que eu não estou tão popular? Eu não estou sendo aplaudido? Parece que a igreja não gosta de mim, não está comigo. E começa a se perder na trajetória. E o diabo começa a colocar dúvida. Irmão, não duvide do seu ministério. Sabe por quê? Porque quem te separou foi Deus. Quem te levantou foi Deus. O nosso papel é continuar servindo a Ele, para Deus. Jesus, ele cumpriu tudo isso e foi aprovado. E Paulo escreve para os romanos dizendo: eu tenho uma lista de tanta gente boa, mulheres de valor. Saudem a irmã Maria, que trabalha com a gente. Saudem a Priscila, a Áquila, que quase perderam a cabeça por causa de mim. Saudem a Apeles, aprovado em Cristo. Eu termino dizendo que a grande chamada de Deus para nós é sermos aprovados em Cristo. Eu...